adversário parece inofensivo pra mim. Não tem nada pra gente perder sobre esse cara. Ao meu entendimento, ele é uma dor maravilhosa. Você vai gostar disso. A SHIELD está dando as chaves dessa maravilha aérea para você. Mas primeiro terá que passar por algumas provas de treino. A SHIELD diz que tem problemas. Eu nunca vou entender. Você achou uma bônus box? Pesquise no playset com personagens diferentes para achar e abrir todas elas.
rápido do que pareço. E pareço bem rápido. Você topa um desafio de verdade? Leve os cientistas em segurança. Eles nos darão as informações. Um grupo de cientistas da Oscorp quer sair de lá. Os guie em segurança. Eles têm informações importantes para a SHIELD, mas não contam pra gente enquanto não estiverem protegidos. Yeah!
lugar nenhum durante o ataque do avião. Acompanhe e abra a cabeça. Sua lista de arrependimentos à mão, porque ela vai descer. Isso de novo, pro seu próprio bem.
Alcione ao seu redor. Alguma... Eles estão seguros no helicóptero, mas o seu trabalho ainda não terminou. Não informarão o que sabem antes de deixarem a cidade. Proteja eles no ar. Era inevitável. Sou eu, a Gata Negra. Você tem que me ajudar. Eu tô presa no escuro do chefe, infestado de sangue.